Yula. Agora falta a Beatriz. Ah, não, é a Grupo. Bia. Oi, Yula. Grupo Escuta. inválido. Silêncio, Muca! Rapidão! Ó, 03 OCT 11 hashtag 1921. Caralho, foi Sigma esse aí, hein? Papo reto. Vamos. Lá, meu Deus, tem um súbito Eu rivalito. vi, te mandei. Aí eu faço Sim. aí, Sim.